Olá pessoal, Oi, gente. estamos começando mais um Eu e Você da Cozinha Soares e Companhia. E hoje, pessoal, que nós vamos apresentar para vocês é uma receita simples, mas muito deliciosa, não é, mozinho? Isso é o bolo de milho, Vamos entendeu? lá, De milho, pessoal. de latinha, de caixinha, não importa. A gente comprou de caixinha, tá bom? Vamos lá, pessoal, nossos ingredientes. A gente vai bater primeiro os líquidos, que é o milho. A Soro e água e tudo. tudo, tá? Tem muita gente que fala o soro. Eu É. falo a água. É, a gente fala água porque é mais água do que outra coisa. 4 ovos. Já tem uma Já tem um dentro quebrada. quebrado já. Entendeu? Fazer separado porque o ovo faz surpresa pra gente. Verdade, viu? A gente sempre tem que fazer isso antes de colocar na receita, quebrar o ovo em algum outro recipiente para não acontecer o pior, né, gente? Acaba perdendo toda a receita. Olha, 1 xícara, tá? O leite são 2 xícaras. O açúcar, se tiver do refinado, se não tiver, vai do cristal mesmo. A gente vai bater. De farinha de trigo, não muito cheia, porque senão sai da fora da receita. Esse bolo de milho verde é uma delícia, pessoal. Nossa, tem como não ser ruim uma coisa dessa. Fubá, quer dizer, né? E uma de fubá, só que aqui não tem fubá, entendeu? Aqui é esse flocão. É o flocão. É, aí ó, é farinha de milho flocada. E a gente vai usar esse porque a gente sempre usa aqui para fazer alguns pratos. E eu já fiz uma vez também, ficou muito gostoso. É, fica bom também. Uma de fubá. Um pacotinho de coco ralado. Vai despejando aos poucos, tá bom? Vou pegar aqui uma colher maior. Lembrando que o pão royal sempre é por último, fermento, tá? Eu tenho mania de falar pão royal. Fermento sempre é por último. E sem bater muito, sem entendeu, bater, pessoal? Sem dar aquela batida assim muito, não. Você dá só aquela mexidinha de cima para baixo. Porque, ou seja, de baixo para cima, de baixo para cima, para não perder o efeito do fermento. Esse bolo também é mais daqui do Nordeste também. Pessoal, a forma aqui é essa daqui, o diâmetro dela é 25 e a altura é 8,5, entendeu, pessoal? Essa daqui é a forma que nós vamos assar o nosso bolo, mas se vocês tiverem uma outra forma aí também pode usar, mas eu digo que essa forma aqui é a mais indicada, né, para fazer o bolo, porque, né, ela tem esse conezinho no meio. E é mais indicada para fazer bolos mesmo, né? A gente prefere mais essa daqui. E
demais, é demais, pessoal. Essas moscas aqui é demais. Não tem controle de jeito nenhum. Mistura bem, porque a farinha de trigo alguma vez fica empelotadinha no fundo. Então, tem que misturar bem. Dê o seu like, entendeu, pessoal? Comentem aí, dê sua opinião sobre o que vocês acharam desse vídeo, o que vocês acharam do nosso canal, se a gente tem que melhorar em alguma coisa, algumas dicas também. Bom, já tá bem batidinho. Agora nós vamos pôr o pão rayon. Uma tampinha dessa é uma colher de sopa, tá bom? E a gente vai envolver sem bater. Como eu falei, pessoal, sempre suavemente de baixo pra cima. Que nem meu amorzinho tá fazendo aqui, entendeu, pessoal? Pra o fermento pegar bem, para o efeito dele ser mais eficaz, no caso. Misturou bem. Ficou montada com margarina e farinha de trigo, tá bom? Dá um bolo grande, por isso que eu pus nessa forma. Porque essa forma tem quanto mesmo, amor? 25 por 8,5. 25 de diâmetro, assim o diâmetro, e 8,5. E eu ponho dentro de outra forma, porque eu tenho medo de queimar no fundo, tá bom? E agora a gente vai pro forno. O forno já se encontra pré-aquecido, pessoal? Pré-aquecido. De 10 a 15 minutos. O forno daqui é muito bom. Ele não tem marca boa, mas ele é muito bom. O forno, a chama, é muito bom. E a gente volta para depois para mostrar o gostoso que ficou, tá bom? Gente, voltamos agora para mostrar como é que ficou o bolo. A gente não deixou escurecer. Ficou assim. Lindo! Ficou lindo, lindo, lindo. E agora eu vou passar nessa assadeira para depois voltar naquele prato, tá bom? Com a ajuda de um guardanapo. Porque tá quente ainda. Tá quente. Vamos ver agora. Tcharanana. Saiu! Foi pra mirar na pia? Ah, tá quente. Saiu, galera! Então, agora a gente vai passar pro prato que vai ficar, tá bom? Ai, que lindo que ficou! Ficou muito bonito. Ficou lindão, pessoal. Ficou. Uma delícia. Aí eu deixei um pouquinho de coco para dar ficar mais bonitinho, tá bom? Pode pôr açúcar, pode fazer uma calda de limão com açúcar sem ir ao fogo e pôr. Fica uma delícia, né? Só que o açúcar tem que ser... Cristal. Ah, o impalpável. E aqui a gente vai comer com leite condensado. Meu marido não deixa de comer com leite condensado. Isso aí pra nós, pessoal. Mas cada um come do jeito que quiser. Vamos dar uma cortada pra gente experimentar e mostrar pra vocês a macieza que ficou. Espero não cometer outro acidente que não cometi com aquele outro bolo lá. Deixei ele cair, vamos ver. Olha, pessoal, ele tá tão macio quebrando. Que ele tá quebrando. Nossa, ficou bem amarelinho. Olha, pessoal, ó. Tá quente? Ó a macieza. Olha. Quebrou, pessoal, mas é assim mesmo. Vou mostrar isso aqui pra ver como é que ficou pra vocês verem. Olha, pessoal. Bem maciozinho.
A fumaça. Tá quente, pessoal. Tá pelando aqui. E é isso. Vamos lá experimentar. Aqui, porque aqui tem algumas voadoras. Verdade. Que a gente vai experimentar. Vamos lá, pessoal. Vamos experimentar agora. Pera aí, deixa eu colocar um pouquinho, né? Porque pra mim é de lei. Quer, amor? Gente, não deixo de fazer, porque fica uma delícia. É como se fosse milho mesmo. E esse milho aqui é de latinha, de caixinha, né, amor? É de caixinha isso. É. Então, mas ficou muito gostoso, parecido muito com aquele gostoso, da roça mesmo. É. Não sabia que, ó, eu sabia que ia ficar gostoso. Mas desse jeito... com esse leitinho condensado por cima, meu Deus do céu, meu Deus! Muito gostoso, não? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa maravilha de receita, desse bolo delicioso de milho. E continue assistindo todos os nossos vídeos e... se inscrevam, compartilhem, comente. Se tiver bom, vocês falam. Se tiver ruim, também vocês podem falar que a gente vai procurar melhorar. Deixe seu like e acione o sininho para a gente mandar notificações para a página de vocês, tá bom? Isso mesmo, pessoal. Então, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos vocês. Fica com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.